PSM, mas tudo pode mudar. Um 3x3 caiu ali o PSM Lucãozi. Que isso, Ratizão? Ele quer a trocação. Querendo a trocação, velho. Né, velho? Os querendo, cara. Quando chega, olha lá. Ardizão. Caramba. Quando chega, olha lá, olha a carinha. What doesn't mean to be happy? Cause it looks like we all don't know.